Se Jesus é Deus, Maria seria mãe de Deus? Bem, nunca, Maria nunca afirmou isso. A Bíblia diz que Maria deu à luz o Filho de Deus e não ao próprio Deus. Lá em Marcos capítulo 1, versículo 1, Lucas 1, versículo 32 mostra isso. Jesus Cristo nunca ensinou isso. Esse é um outro ponto. Jesus nunca disse que Maria era mãe de Deus ou que ela merecia ser adorada. Jesus, ele corrigiu uma mulher que destacou o privilégio de Maria como mãe do Cristo. Ele disse lá em Lucas capítulo 11, versículo 27 a 28: Não, em vez disso, felizes os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Terceiro ponto: Mãe de Deus e Theotokos, genitora de Deus, são títulos que não estão na Bíblia. Quarto ponto: Na Bíblia, a expressão Rainha do Céu não se refere a Maria, mas a uma deusa falsa que israelitas apóstatas adoravam, conforme pode ser visto em Jeremias capítulo 44, versículos do 15 ao 19. A Rainha do Céu pode ter sido Istar ou Astarte, uma deusa babilônica. Os primeiros cristãos não adoravam Maria e não a tratavam de forma especial. Um historiador relata que aqueles cristãos rejeitavam cultos e provavelmente tinham medo de que dar atenção indevida a Maria pudesse fazer outros pensar que eles estavam adorando a ela, baseado no livro Em Busca de Maria, a Judia, em inglês. A Bíblia diz que Deus sempre existiu, conforme o Salmo 90, versículo 1 e 2, e Isaías capítulo 40, versículo 22. Também diz que Deus não teve começo, que Deus não pode ter uma mãe. Se ele não teve o começo, ele não pode ter uma mãe. Maria não poderia ter carregado Deus em seu útero, pois a Bíblia diz que nem mesmo os céus podem contê-lo, conforme 1 Reis, capítulo 8, versículo 27. Então, Maria era mãe não de Deus, mas do Filho de Deus. Maria era judia de nascença, descendente direta do rei Davi, conforme Lucas capítulo 3, versículos 23 ao 31. Por causa da fé e devoção de Maria, Deus tinha muita consideração por ela, conforme Lucas 1, 28. Por isso Deus a escolheu para ser mãe de Jesus, conforme Lucas capítulo 1, versículo 31 e versículo 35. Ela e José, seu marido, tiveram outros filhos, conforme pode ser visto em Marcos capítulo 6, versículo 3. A Bíblia diz que Maria era discípula de Jesus, mas não dá muitas outras informações sobre elas, sobre ela. Atos capítulo 1, versículo 14. Agora, por que alguns idolatram a Maria? Bem, a doutrina da Trindade fez com que muitos chegassem à conclusão de que, se Jesus era Deus, então Maria só podia ser a mãe de Deus. No ano 431 d.C., um concílio da igreja em Éfeso declarou oficialmente Maria como a mãe de Deus. A mariolatria, ou seja, veneração exagerada a Maria, se expandiu.